Olá, meus irmãos, tudo bem? Sou o professor Flávio Amorim, mestre reikiano, linhagem Mekawusui e xamânico. É um prazer ter você aqui em meu canal. Sinta-se à vontade para interagir. Este canal tem o objetivo de compartilhar conhecimentos. E aqui você encontra também mantras para relaxar, meditar, estudar, dormir, alinhamento de chakras para reikianos. Eu e meus amigos colaboradores estaremos juntos nesse projeto, que avistamos um grande impacto de conteúdo distribuído gratuitamente através do YouTube e também de forma gratuita. Todos sairão com a resposta que precisam, além do endereço para retornar quando quiser. O conceito de terapia holística é olhar para o indivíduo como um todo, observando os aspectos físicos, psicológicos, emocionais, espirituais e energéticos. Inscrevam-se em nosso canal, deixe seu like para nos ajudar e compartilhe com amigos para que eles possam ser alcançados pela nossa missão e passem a ser membros de nossa comunidade. Paz de Cristo a todos, muita paz, muita luz, gratidão, cachorro.